Palavras que às vezes são pronunciadas incorretamente. A palavra café, ela é muitas vezes pronunciada errada, porque se você pronuncia coffee, está errado. A palavra café em inglês, ela tem dois ezinhos no final, e esses dois ezinhos ele tem um som mais longo. Você fala coffee, coffee. I love drinking coffee. E aí, se eu falo cough, eu tô falando da palavra tosse ou verbo tossir. Por exemplo, eu não gosto quando eu estou tossindo. I don't like when I'm coughing. E aí, eu tô usando o verbo tossir. E tosse, ok? É cough. Cough, tosse, coffee, café. Não pronunciei mais errado.